Já vim aqui já, ó, correria, fazer um macarrãozinho ali pra Nigadeia. Fazer um negocinho aqui pra mim, que amor, no dia dos namorados. Aí eu vou fazer um besteirinho aqui, ó, pra nós. Fazer um macarrãozinho aqui, galera, com queijo, um tempero verde, molho, tomate de pimenta, tomatezinho, cebola, um alhozinho, queijo, claro, não pode faltar. Macarrão para nesse instante eu vou mostrando o resultado. Ela vai abrir o presentinho dela agora. Eu não sei o que é isso aqui não. Eu comprei um presentinho pra ela. 2 presentinhos. Vamos ver se ela vai gostar, né? Tomara que eu não apanhe. Agora por quê? Aí que ela não corre atrás de mim pra me bater. Ele me deu um colar Brincozinho. e um brinco. Gostei. Você gostou muito do presente? Gostei. Qual é o brinco? Agora Eu e ele aqui. Ai, começou a insuportável. E o outro? Que eu já sei o que é, já, gente. Que eu descobri. É muito gaiata ela. Ele não sabe nem esconder as coisas. Sem querer eu mandei pra ela, brincadeira. Não sei como dizer na ela, né? Porque eu não vi que eu mandei não. Uma preta. Meu Deus. Pretinho. Massa. Deixa eu ver o tamanho. É. Acertou. Dizendo ela com o teu tamanho. Ele acertou. Você acertou, você viu? Você não viu, não? O negócio da compra lá? Eu não. Acertou. Acertou o tamanho. Acertou. Gostei. Ai, que massa. Beijo. Te amo, viu? Também te amo. E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim:
é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: é que eu não desisto de você, meu filho. E se for preciso, eu entro no... E ele olhou nos meus olhos com tanto amor, me disse assim: